sou criador de conteúdo, né, chat? Porra. Fazer uma pergunta só e dependendo do que você responder, eu vou ficar muito bravo. Ou vou ficar muito feliz. Você comprou seus remédios? Comprou? Você tava no shopping, tem farmácia. Você comprou, né? Comprou? Fala a verdade. Comprou ou não? Surpresa! Eu não comprei! Não comprou? Por que não? Tinha farmácia. Eu esqueci! Não. Mas eu mandei no chat pra você comprar os remédios. Eu esqueci! Então tá bom. Você não percebeu que eu tô mais doida? Tava sem a receita lá. Você viu que eu tô mais doida? Tô vendo.